Estamos aqui no Rancho Benelli, restaurante rural em Tabatinga. É, o nosso trabalho aqui é feito aos domingos, a gente serve a comida no fogão de lenha, panela de barro. É um barracão que foi erguido com reaproveitamento de materiais. E o nosso intuito é mostrar que pode se aproveitar muita coisa, pode se fazer um trabalho de resgate à natureza, de resgate à comida antiga em cima do fogão de lenha. E hoje a gente está recebendo a TV Cidade aqui com muito prazer, o nosso amigo Duílio Galli, que faz um brilhante trabalho na TV Ibitinga, com o intuito de mostrar tudo que o Rancho Benelli tem para oferecer para você. Você que ainda não veio no Rancho Benelli, que sabe alguma informação, que alguém falou que teve lá e gostou, a gente está aqui aberto, de braços abertos, esperando você. Tem um riozinho que depois o Duílio vai mostrar, tem a parte dos barquinhos e o nosso carro-chefe, que graças a Deus tem dado certo, é a parte da comida, que todos têm gostado. É um grande prazer recebê-los aqui. Né? Dá o endereço certo. A gente está aqui a 1 quilômetro do centro de Tabatinga. É, entrando na cidade, pega a rua principal do comércio, está a 1 quilômetro do centro. E é o bairro que é o bairro Córrego do Cavalo. Mas chegou em Tabatinga, perguntou onde é o Rancho Benelli, qualquer pessoa informa, né? Você quer tomar o telefone? O telefone de contato comigo, eu, Maurinho Benelli, é 97-11-48-89. A gente está sempre aqui de braços abertos, com o nosso pessoal, a nossa equipe aqui, os nossos companheiros de trabalho aqui, esperando vocês, que são nossos patrão. A gente está aqui para trabalhar para vocês. Muito obrigado. Duílio, agradeço. Para TV Cidade, canal 16.